Fala, Mancha! Tudo bem, Polito? Muito boa tarde. Legal demais, né? Legal demais. Faz um trabalho incrível. Que dia, hein? Que quarta-feira, hein? Dia lindo a gente faz, né? Muito legal lá fora. Hoje no Jaé Mané tem música, tem as fotos da galera, Floripa Dictionary e um vídeo que a gente viu um pedacinho semana passada, eu prometi, trouxe o resto hoje. Vamos começar? Aí sim! Vamos começar então, ó. Para trabalhar e viver, o músico Thiago Gomes trocou Floripa por Londres, na Inglaterra. Durante a quarentena de 2020, ele esteve na ilha e aproveitou para gravar e lançar o primeiro trabalho solo com o nome de Gomes. De volta à Inglaterra, ele manda de lá as informações sobre esse lançamento, que já tem até clipe da canção Locksmith. Gomes, chega mais e conta tudo. Meu amigo Mancha, obrigado pela força. Então, esse é meu primeiro disco chamado Gomes e são canções próprias, né? Que eu tive a honra e o prazer de gravar aí no Brasil com meus companheiros Henrique Monteiro na bateria e Jason Judson no baixo. E é o meu primeiro trabalho solo, são canções que eu compus aqui na Inglaterra e só pude gravar agora nesse período que eu tive no Brasil, há 2 meses atrás. E esse clipe foi editado em Londres por Ollie London, que é o Juliano Oliveira, que faz um trabalho muito bacana. Então é isso aí, quem quiser conferir meu trabalho pode entrar no thgomes.bandcamp.com. Um abração, valeu! Que legal, valeu, Thiago. Além da sonzeira, a edição do clipe, como o Polito lembrou muito bem aqui no estúdio, ficou sensacional. Olha só que legal, os remadores do Clube Náutico Riachuelo /Havaí, Anderson Calado Schmidt e Lucas Suplicy Lager foram convocados para a Seleção Nacional de Remo para formar uma guarnição de 400 timoneiros visando competições internacionais e as Olimpíadas de 2024 e 2028. Os remadores são os únicos representantes de Florianópolis entre os convocados, mas vale destacar que outros 2 remadores são de Santa Catarina, de Blumenau, que também estão nessa convocação. Um abraço aí, muita sorte para a dupla. Nas quartas-feiras, o Floripa Dictionary nos presenteia com uma pérola da cultura manezinha. Vamos ver qual é o ensinamento de hoje. Para você que é novo na região, ainda pode se confundir com algumas expressões aqui da ilha, algumas expressões manés. Coloca na tela aí, Floripa Dictionary mandou pra gente. Tu és manezinho? Sim. Então fala, mandou bem. Arrombasse. Arrombasse não é quebrou nada, estragou alguma coisa, é você mandou muito bem. Valeu, Floripa Dictionary, por mais essa pérola. Ó, quero mandar aqui um abraço para o Jusemar e a família. Mandou uma foto pra gente. A foto deu para perceber que é na ponte Hercílio Luz. Tá o Jusemar, o Enzo, a Isabelle e a primeira-dama Ariane. Encontrei o Jusemar e o Enzo. Estavam só os dois no shopping. Falaram que não perdem um balanço geral, que estão sempre ligadinhos no Jaé Mané. A foto tá na tela.
Olha só, a gente mostrou aqui na última semana um vídeo muito lindo do Ricardo Lasky, gravado em um domingo pela manhã na região do centro de Floripa. Muita gente comentou comigo e cobrou, né, a segunda parte que eu havia prometido ao vivo aqui no Balanço Geral. Tá aí, ó, na tela do Balanço Geral, a sensibilidade na visão de Ricardo Lasky, que é muito legal. Ficou demais, né? É de arrepiar. Um abração pro Ricardo, que ele não é profissional das imagens, não, até ele é dentista, mas ama Floripa, ama trabalhar com câmeras fotográficas, de filmagem, nos presenteia aí com essas lindas imagens. Muito legal e prova que mesmo em tempos de pandemia, que a gente está acostumado a ver Floripa sempre agitada, até quando ela tá assim no silêncio, sozinha, calminha, é linda demais. É espetacular, né? Ver a capacidade do ser humano de olhar de jeitos diferentes a mesma realidade. Eu tô de volta, hein? Arrombasse! Valeu, Polito, forte abraço. Até amanhã, Mancha. Valeu!